De casa. Oba! Vou de casa. Tem alguém aí? Quem é você? Você deseja alguma coisa? Oi, amigo. Meu nome é Maverick. Eu estou vindo de Blackwater. E ouvi falar que você está vendendo cavalos da raça Gipsy Cobb. Eu fiquei sabendo disso lá no salão. O bartender falou. Parece que você andou divulgando por lá que você vende cavalos. E você é o John Marston? Meu amigo, meu nome é John Marston e isso aqui é um Ares. Eu realmente vendo cavalos. Você está interessado em... Em que raça? Então, eu tô interessado em Gipsy Cobb. Esse aqui, olha. Eu tô vendo que esse aqui é um Gipsy Cobb. Eu bato o olho e reconheço. Sou fanático por essa raça. Sou um apaixonado por cavalos. Esse aqui está à venda, John Marston. Olha, companheiro, esse cavalo aqui... Eu posso até vender, mas ele é filho do meu campeão. Ele é filho de um cavalo meu chamado Glorioso. Ele é de linhagem muito boa. E vai custar bem caro. John Marston, você não se incomoda se eu amarrar meu cavalo aqui, né? Eu vou prender meu cavalo aqui pra analisar melhor esse Gipsy Cobb. De forma alguma, Maverick, né? Fica à vontade aí. Pode ver aí que esse cavalo é magnífico. Como eu falei, ele é filho de um cavalo campeão meu. Um cavalo que ganhou prêmios. Essa é minha esposa, Abigail. Você tem uma bela esposa, John. E um belo aras. Parabéns, amigo. Você é um homem de sorte, John. Muita sorte. Mas vamos voltar aqui a tratar sobre o cavalo. Você tá cobrando quanto por esse filho de campeão aí? E qual o nome do cavalo? Maverick, o nome desse cavalo aí é Teseu. É um macho. E é filho do meu melhor cavalo, um grande campeão. Eu estou não vendo esse cavalo por menos de 5 mil dólares. 5 mil dólares é muito dinheiro. Mas eu vejo que esse cavalo é magnífico, John. Ele deve valer isso, sim. E se você está dizendo que ele é filho de um campeão, realmente valoriza demais o animal. Eu estou disposto a pagar 5 mil dólares, John. Mas antes eu preciso sentir um pouco o cavalo, John. Eu não gosto de cavalo arisco. Preciso ter certeza de que esse cavalo é manso.
e que eu vou me adaptar bem a ele. Você se incomoda se eu der uma volta aqui na sua propriedade montando o cavalo? De forma alguma. Você pode aí dar uma volta aqui na propriedade, dentro da propriedade. Fique à vontade, dê a volta que você quiser aqui dentro. E se você gostar do cavalo, o preço é esse que eu falei, $5.000. Você tem um dinheiro aí com você? Bem, John, comigo eu tenho $3.000, mas eu tenho mais dinheiro lá em Blackwater. Você pode vir comigo e eu te entrego a parte que falta. Mas antes eu quero testar o cavalo, vou me aproximar aqui dele. Quero ver se ele é manso, se ele me aceita bem, se ele tem algum tipo de rejeição. Como eu disse, eu adoro cavalos e essa é minha raça favorita, John. Quando eu ouvi falar que você estava vendendo Gipsy Cob lá em Blackwater, eu parei tudo que eu estava fazendo e vim direto aqui. Nem pensei duas vezes, John. Você não sabe quanto eu gosto dessa raça. E esse cavalo realmente está magnífico. Eu acho que eu nunca tinha visto um tão bonito. Olha, eu também vi poucos cavalos tão bonitos quanto esse. O pai dele é lindo. Eu conheci um outro Gipsy Cob de um capitão do exército também muito lindo. Fique à vontade, dê a volta que você quiser aqui dentro da minha propriedade. Eu vou estar aqui. Se você tiver uma conclusão aí sobre o cavalo, é só falar comigo. Eu vou cuidar das coisas aqui. Mas eu tenho certeza que você vai gostar muito desse cavalo. Olha, John, eu também tenho certeza que eu vou gostar muito desse cavalo. Muito mesmo. Na verdade, eu já estou gostando. Vai ser meu. Na verdade, esse cavalo vai mudar minha vida de patamar. Ele vai ser o primeiro cavalo do meu Aras. E de graça. Obrigado, John Marston. Você tem um lindo Aras e uma bela esposa. Bem mais fácil do que eu pensei. Ele não vai conseguir me achar. Eu vou sair da estrada e vou pelo meio da vegetação. Duvido que esse homem me ache. Esse cavalo aqui vai ser o primeiro do meu Aras. Logo, logo eu estarei com muito dinheiro. Só preciso conseguir agora uma fêmea. Estou vendo nesse sinal dele. Praticamente em casa. Mas eu preciso ficar atento. Dizem que John Marston não é um homem fácil. Ele é perigoso e astuto. Dizem que ele já participou de uma gangue. Mas eu sou esperto e também sei me virar. Fiz a viagem toda por dentro da vegetação. Ele não vai encontrar nem as pegadas do meu cavalo. Do meu cavalo, que agora ele é meu. Agora é só fazer uns trajetos estranhos. Eu vou pegar aí umas estradas que não tem nada a ver. Vou dar umas voltas e... quando eu chegar em casa, eu vou estar completamente livre dele me rastrear. Spike! Lola! Eu voltei. Olha só o que eu trouxe. Um lindo cavalo. O nome dele é Teseu. Chegamos, Teseu. Mas agora eu vou trocar de nome.
para que ele nunca mais te ache. Para as pessoas aqui em volta, o seu nome vai ser Precioso. Você é meu Precioso agora. Vamos ficar bem guardados aí alguns dias, para que ninguém te veja por enquanto, Precioso. Bem, galera, então vocês viram aí que o John Marston foi roubado na cara dura, galera. O cara entrou na propriedade do John Marston fingindo ser um comprador de cavalo. E assim que o John Marston confiou um pouquinho mais nele, ele fugiu com o cavalo. Talvez o cavalo mais valioso da fazenda do John Marston, um filho de campeão, um Gipsy Cobby lindíssimo, o Teseu. E agora ele até trocou o nome do cavalo para Precioso, galera. Um bandido, um salafrário aí, que também está tentando montar um Aras, mas não tem dinheiro para comprar cavalos de altíssima qualidade. Então ele roubou do John Marston. Agora vamos ver aí o que vai acontecer, qual vai ser a atitude, o que o John Marston vai fazer nos próximos episódios. Lembrando, são histórias únicas criadas aqui no meu canal, criadas por mim, com auxílios de mod, jogando aqui no jogo Red Dead Redemption 2. Você é muito bem-vindo. Por favor, não esqueça de deixar o like, ele ajuda demais o canal. Se quiser apoiar ainda mais o meu trabalho, existe a opção aí do valeu, galera. Você pode fazer doações de 2, 5 reais e também pode se tornar membro do canal. Considere isso, vai me ajudar demais. Até a próxima e valeu.